Olá, sejam bem-vindos ao Rota Sadina. Vamos hoje visitar mais um espaço, neste caso emblemático da cidade, e que nos traz à memória muitas e muitas recordações. Para terem uma ideia, eu próprio fiz aqui inspeção do serviço militar. Depois de requalificado, o espaço teve duas valências, e tem duas valências, tem a Galeria Municipal do 11 e a Escola de Hotelaria e Turismo, que está cá dentro, à nossa espera. Vamos visitar e vamos ter a oportunidade de reviver bons momentos. Venham lá comigo. Maria João, fantástico este espaço que temos aqui para a Escola de Hotelaria. E para me falar um bocadinho dela, íamos começar por onde? Por onde? É uma pergunta um bocadinho difícil que me está aqui a fazer. Todos os espaços são bonitos aqui na escola. Este espaço onde nos encontramos diz respeito ao hotel de aplicação da escola. É composto por vários edifícios, mas este tem uma particularidade quanto a mim, que é o facto de coincidir com o espaço que pertence às antigas salas do quartel. E já estamos a trabalhar neste momento? Sim, o hotel de aplicação já está a funcionar. Nós temos feito alguns programas este verão, temos um ainda a decorrer e que nos permite pôr o hotel a funcionar. É uma forma também de testarmos alguns aspectos e até ver, tem corrido muitíssimo bem. Neste espaço atual conseguimos reunir as condições quase perfeitas, se me é permitido dizer, para garantir a qualidade que temos vindo a ter em termos de formação e para conseguir crescer e melhorar. O facto dos alunos procurarem a escola neste momento ser uma escola apetecível e faz com que as pessoas tenham vontade de fazer a sua formação aqui, e isso é fundamental para uma escola como esta. Nós temos aqui vários fatores que contribuíram para isso, não só a escola per si, mas também o facto de estarmos a falar de turismo, não é? Esta escola em particular, sim, naturalmente nós ocupamos um espaço na cidade que é facilmente identificável e ajudou-nos bastante também a posicionar-nos enquanto entidade de formação nesta área em particular de turismo. As áreas de cozinha continuam a ser áreas muito apetecíveis, as áreas de gestão, hoteleira, também são áreas que na nossa rede escolar marcam pontos, e são estas basicamente as principais procuras dos candidatos quando procuram escolas de hotelaria, e esta em particular. E há depois taxa de sucesso nessa procura? Em particular da nossa rede escolar, nós costumamos fazer um inquérito aos nossos ex-alunos, e de facto as nossas taxas de sucesso em termos de empregabilidade são muito significativas e interessantes. Nós estamos a falar na ordem dos 90%, o que me parece bastante interessante. Quantos reter alunos este... têm por ano aqui? Nós anualmente vamos ao nosso limite de capacidade física do espaço, essa que são 300 alunos. São 300 alunos, sim. Esta taxa que refiro é referente à nossa rede escolar, na totalidade das 12 escolas do turismo de Portugal. Existe uma opção relacionada com o turismo, e neste caso o turismo de ar livre, e que é também uma oferta que a escola tem. O curso chama-se Turismo de Ar Livre, e o perfil de aluno não tem nada a ver com o típico aluno de hotelaria. Porquê? Porque estamos a falar de um perfil distinto, estamos a falar de um técnico especializado nas áreas de turismo e natureza, e cujo curso é maioritariamente outdoor, não é? O perfil é de alguém que gosta, que é amante da natureza, do desporto, claro, ativo, claro. E é efetivamente uma bandeirola que nós temos aqui na nossa escola em particular, porque reunimos as condições geográficas
a que nos permite também realizar este curso com sucesso. Obrigado, Maria João. Obrigada, o prazer foi meu. Obrigado. Obrigada. E é chegado o momento de avançarmos para a nossa receita aqui mesmo na Escola de Hotelaria, onde vamos ao encontro da equipa que nos aguarda neste momento. Olá, chefe. Boa tarde. Como está? Antes de mais, agradecer-lhe esta presença aqui e a receita que nos vai trazer hoje. E era por aí que ia começar, ia perguntar-lhe o que é que nos vai apresentar. Bom, pensando um bocadinho também na região e no nosso turismo da zona de Setúbal, acabei por pensar uma sobremesa que terá que tocar alguns sentidos. Portanto, quando eu digo isto, digo que teremos de ter uma parte quente, uma parte fria, uma parte com crocante e tentar enquadrar os sabores à região. Daí temos escolhido também o moscatel e a aguardente medrónio, que tem tudo a ver com a nossa região aqui de Setúbal, não é? Então, a sobremesa irá se chamar peras setubalenses com moscatel. Peras setubalenses com moscatel. Muito bem, vamos lá então ao encontro desta pera setubalense. Esperemos que os setubalenses possam também aprender alguma coisa e assim, obviamente, desejo-lhe que tudo corra bem, porque vamos prová-la no fim e eu... Sim, vocês são os primeiros críticos. Estou pronto. Tá. Cá estamos. Então, para começar, vamos proceder pelo menos com uma calda. Uma calda de açúcar. No fundo, esta calda já é conhecida entre algumas donas de casa e alguns doces de região, como faz-se na moda do Porto, e internacionalmente conhecida como Amper Belilene. Portanto, o que vou fazer é uma calda de especiarias, colocar a água ao lume, colocar o açúcar, no fundo pretende-se fazer um xarope. Especiarias, estrelas de anis, vagem de baunilha, vamos abrir a vagem, retirar a fava, por último o limão e o moscatel. No fundo a ideia será sempre perfumar bem e conferir também mais algum sabor às peras. A calda deste momento já está a ferver. Vou agora colocar o moscatel. Normalmente nós colocamos cerca de 600 gramas de água, mais ou menos sensivelmente, 300 de moscatel, 600 de açúcar. E neste momento temos o perfume. Temos aqui o David, que está a ajudar também, aluno da escola. Descascar algumas peras, eu vou descascar uma como exemplo de como se deve fazer para este tipo de peras. Portanto, vou tirar a base, deixando sempre ficar o pé. O pé também é uma questão de apresentação e também para ser fácil nós deslocarmos da calda. Colocamos também a flor de sal agora, ajuda também a que os sabores se liguem mais depressa. E agora vamos deixar cozinhar. É chegado o momento de irmos ao encontro do José Luís Catalão, que é o chefe da Divisão de Museus da Autarquia e que, obviamente, está à nossa espera, neste momento, ali na Galeria Municipal do Onze. Olá, Zé Luís. Como é que está? Um prazer. É sempre um prazer, é verdade. Desta vez aqui na Galeria Municipal do Onze, que é um espaço todo ele próprio para receber pessoas e, acima de tudo, para as exposições que temos cá. Este é um espaço histórico. Temos que pensar que esta galeria está inserida num espaço que foi quartel, onde Bocage começa a sua vida militar e que é desde 2013
a nossa galeria, uma das nossas galerias de exposições temporárias. Temos tido muitas ao longo do tempo? Sim, temos tido várias exposições ao longo dos anos. Aqui começamos com uma exposição muito, muito importante até para a própria cidade, os 50 anos do Mourinho. Foi que abriu, inaugurou esta galeria, mas aqui já passou Júlio Pomar, passou grandes nomes da pintura, também da escultura, nomes de setubalenses que entretanto foram para Lisboa e que voltam a Setúbal para expor as suas obras, e atualmente também com esta exposição de fotografia de um senhor francês que se apaixonou por Setúbal e que aqui vem mostrar o retrato desta gente do mar. Ia pedir-lhe exatamente isso, que mostrasse em traços muito breves, obviamente, um bocadinho desta exposição. Claro que sim. Pode ser? É um prazer. Vamos lá então? Destacando estes retratos de homens que trabalham na lota e trabalham no mar, depois entramos na fase da pesca. E na pesca é importante também a luminosidade que a própria natureza nos dá. O Rio Sado tem uma luminosidade muito própria. Aqui neste quadro, esta pesca da lula, não é? Vê-se o contorno da Serra da Arrábida por fundo. É uma viagem também sobre as artes da pesca. Esta exposição também nos mostra que, embora grande parte desta população que está aqui representada já é uma população com alguma idade. Algum envelhecimento, nota-se. Sim, isso, não é? Nota-se. Mas também mostra-nos também que há esperança. Há gente jovem, há gente jovem ainda. E a juventude que Sim. vem trabalhar na pesca e que nos mostra, afinal de contas, que esta é uma arte que passa de pais para filhos. Está aqui, a juventude está aqui representada, não é? Aqui, esta juventude que nos mostra também aquela gaivota, que nos mostra uma certa liberdade, uma vivência livre de homens do mar. Feliz, é muito feliz a fotografia. É muito feliz a fotografia, e o preto e branco tem uma carga muito grande de emoção, que é sempre muito, muito agradável. Muito bem, Zé Luís, obrigado. Obrigado nós. Vou aproveitar para fazer alguns convites e, quiçá, trazer algumas pessoas até cá. Obrigado, obrigado. Obrigado. Depois de um convite como este que o Zé Luís Catalão acabou de nos fazer, vamos voltar de novo à zona onde se está a confeccionar aquele que é o prato que nos é servido hoje aqui na Escola de Hotelaria. Nesta altura agora vamos então fazer um mousse de chocolate meio cozido. Vamos começar a colocar a matéria. Vamos derreter o conjunto. Portanto, a ideia é ir derretendo o chocolate e a manteiga lentamente. Vamos então passar agora à fase do bolo. A mistura das gemas. Colocamos o açúcar. Agora colocar o chocolate. Chocolate negro de 63%, portanto já tens aqui realmente algum chocolate com alguma qualidade. Vamos cozinhar então a nossa mousse. Vou colocar um pouco também da flor de sal.
acabamos de ter aqui novas amêndoas que irão servir para um elemento ao canto do estudo. Para fazer o molho, vamos colocar então a água. E no fundo o que eu vou fazer aqui, basicamente, é uma ganache de água. Como é que isto se processa? Vou então colocar água para ferver e vou emulsioná-la com a água. No fundo, a emulsão está feita e temos o molho feito, então vamos colocar um bocadinho de água ardente de medronho. Vamos colocar então o chocolate dentro da nossa bola e vamos então agora colocar a nossa água quente na mistura. E vamos deixar estabilizar por menos 3 minutos. Eu vou explicar em que ponto também esse molho terá que sair. Escorre um pouco, mas ainda prende. Portanto, eu quero em fio. O que eu vou fazer agora é corrigir esse rácio então com água ardente de medronho. Vou colocar um pouco. Cerca de 15 ml, mais ou menos. Neste momento, ele já está mais fluido. Está limpo, bem perfumado e temos aquilo que nos interessa. Vamos então agora avançar com umas natas perfumadas. Para isto nós vamos colocar as natas, flor de sal, um pouco de açúcar em pó. Não muito, porque eu quero um efeito mais nuvem, não quero um efeito muito pesado e muito agressivo em relação ao doce. Toda a sobremesa está a ser pensada nesta altura para que o nível de açúcar seja realmente baixo. E agora vamos colocar um pouco de aguardente de medronho. E uns vidrados de limão. Emulsionar. A nossa nata está montada. Assim que este açúcar derreter, a intenção é realmente ficar com algum brilho na pera. Um pouco de amêndoas crocantes. Vamos então colocar a nossa bola de gelado de baunilha. As natas em forma de espiral. Colocamos uma das vagens como elemento curativo, também para não se perder na totalidade. Também uma folha de ouro. Escola de Hotelaria e Turismo e também a Galeria Municipal do Onze fazem parte deste espaço. Um espaço que tem história e tem memória.
Talvez não seja mau, por exemplo, verificarmos uma sala de aula, onde podemos, nesta altura, fazer também uma degustação de vinhos, que é uma proposta para a harmonização com a comida confeccionada. Vamos primeiro aos vinhos. Como está? Viva. Tudo bem? Tudo bem. Aproveitar para falar consigo um bocadinho sobre a harmonização que podemos fazer acerca dos vinhos que tem preparada para nós com a sobremesa que acabámos de ver. Sim, portanto, nós temos aqui duas sugestões a fazer. Vamos ter uma sugestão em que, como a sobremesa é doce, vamos usar uma casta típica daqui da região, que é o moscatel roxo. Boa. E que é doce também, vamos fazer doce com doce. E depois temos uma segunda harmonização que sugerimos, vamos fazer um espumante, que é para fazer uma harmonização de contraste. Ou seja, uma sobremesa é doce, o espumante vai ser bruto, é feito também com castas típicas aqui da nossa, da região aqui de Setúbal. O Antão Vaz, o Arinto e a Trincadeira. E é um espumante com bastante acidez e, portanto, vai resultar bem com certeza com a sobremesa. Vamos lá ver? Com vinho da Casa Agrícola Horácio Simões, aqui uma já medalhado, região. Já medalhado, por aí fora. Já medalhado, exatamente. Portanto, temos aqui. E notas essencialmente de fruta seca, diria figos. Muito interessante este aroma. E se provarmos. Acima de tudo bom. Notamos que esta doçura é acompanhada de uma acidez muito boa, o que faz com que o vinho, neste caso o moscatel, não fique chato, mas fique, a gente bebe um bocadinho e depois quer beber mais um bocadinho porque ele tem acidez e não cansa. É bom. Portanto, é muito interessante e eu estou convencido que para as pessoas que gostam mais de doces, que esta ligação vai ficar excelente. Temos uma segunda ligação. Temos uma segunda ligação, Quinta do Brejinho da Costa, 2015. Vamos servir o espumante. Portanto, é um espumante que tem uma bolha fina e persistente, que é um sinónimo de qualidade do espumante. Em termos de aroma, tenho aqui algum cítrico ainda, porque é um espumante ainda relativamente jovem, que é 2015. E na boca, sentimos aqui uma acidez muito interessante, muito refrescante. Portanto, é um espumante que vai com certeza ligar bem com a sobremesa que nos propusemos hoje, para os menos gulosos, digamos assim, que faz aqui um contraste, e acho que faz um contraste bastante interessante, e acho que tanto a sugestão de moscatel roxo como deste espumante aqui da região de Setúbal, porque muitas vezes as pessoas associam aos vinhos de Setúbal, como é uma região quente, que não tem espumante de qualidade, mas este espumante, de facto, evidencia o contrário, não é assim? Vamos fazer então um brinde a nós e à Escola de Hotelaria. À Escola de Hotelaria de sucesso. Setúbal, muito sucesso. E a vocês lá em casa também, projeto. Também é bom. Está terminado o nosso Rota Sadina aqui no Quartel do Onze. Fizemos a apresentação de vários espaços e apresentámos-lhe as vivências que aqui se passaram ao longo de muitos anos. É uma história para continuar, mas fica para uma outra oportunidade. Para já, até uma próxima.